On Bishop Barra's YouTube channel, you will find exclusive content to uplift your faith. The Word of Faith with Bishop Macedo. Live meetings from Bishop Barra Fonseca. Testimonies, thoughtful advice, prayers, and much more. Do you like it? Then subscribe today and share the videos on your social network. You are listening now to A Word of Faith with Bishop Macedo. A todos em nome do Senhor Jesus. E essa palavra que ele deixou para nós, essa promessa, é para abençoar os que têm juízo, é para abençoar os que usam a fé com sabedoria, com inteligência, a fé na palavra de Deus, quando aplicam a fé de acordo com os pensamentos de Deus. Então, quando a pessoa aplica sua fé nas Sagradas Escrituras, ela usa sua fé com sabedoria. Porque Deus é sabedoria, Deus é inteligência. Não é? Ele não vai querer receber louvor, honra, praise and honor, reconhecimento de pessoas que não pensam, pessoas que tomam atitudes de fé sem raciocinar, sem avaliar, sem pesar as suas palavras. Então, olha só o texto sagrado, como Jesus ensina a fé prudente, a fé inteligente. Ele diz, então, o reino dos céus será semelhante a 10 virgens. Que tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. Então, o reino dos céus, Jesus está comparando a 10 virgens que saíram para encontrar-se com o noivo, com o rei do reino dos céus. Só que 5 dentre essas 10 eram prudentes, e as outras 5 loucas. Veja que Jesus não fala assim, 5 eram prudentes e 5 eram insensatas. Não. Ele fala, 5 eram prudentes. Prudentes por quê? Porque pensavam, elas aliavam, associavam a sua fé com as promessas de Deus, com a palavra de Deus. Então, essas são as prudentes. A pessoa prudente é aquela que ouve a palavra de Deus e pratica de acordo com o que está escrito, de acordo com a sua própria fé. É a mesma coisa quando uma pessoa abraça a profissão de advogado. Então, ele abraça a fé na legislação do seu país. Ele abraça a fé de acordo com a lei do seu país. Então, ele anda de acordo com aquela palavra, a lei, a constituição do seu país. E ele obedece, ele cobra dos magistrados o cumprimento daquilo que está escrito. Então, isso é fé com inteligência. A profissão inteligente, a pessoa abraça de acordo com a constituição do país. Então, Jesus está falando assim, a mesma coisa, o reino dos céus é semelhante a 10 virgens. Virgens representam a igreja lavada pelo sangue do Senhor Jesus. A igreja que foi comprada pelo sangue do Senhor Jesus. Só que dentre essas 10 virgens, 5 eram prudentes, que andavam de acordo com a palavra de Deus, e 5
Jesus chama de loucas. God calls them foolish. Jesus calls them foolish. He calls them foolish. Uma pessoa louca é uma pessoa que está crazy, fora someone who da sua mente, mind, do seu intelecto, da sua razão. Você não pode esperar nada correto de uma pessoa que é louca. That is crazy. Normalmente, a pessoa quando é louca, ela é internada no hospício. They are taken to a mental institution. Ela fica isolada. Ela fica excluída da sociedade porque ela é louca. Crazy. O que ela faz não se pode medir, não se pode avaliar, não se pode pesar, porque ela é louca. Ela está louca. Crazy. Ela pirou de vez. Person, que é como, like como diz no ditado popular, ela surtou. Off the rails. Então uma pessoa que surta like this, é inconsequente. Você não sabe o que ela pode fazer. Então, Jesus compara as outras 10, as outras 5 virgens como loucas. Como loucas. Justamente o oposto das prudentes. Então, ele diz que as 5 que eram prudentes, olha só, as 5 que eram prudentes levaram as suas lâmpadas além das lâmpadas levaram azeite, reserva. Porque a lâmpada precisa de azeite para se manter a chama acesa. Assim também a fé. A fé inteligente, você precisa estar apoiada na palavra de Deus. Você está consciente do que está fazendo, do que está obedecendo. Você não está obedecendo uma palavra qualquer. Você está obedecendo a palavra do rei, do Senhor dos exércitos. Você está obedecendo a palavra do Senhor dos céus e da terra. Então, quando as prudentes pegaram suas lâmpadas, também levaram o azeite, que é o símbolo do Espírito Santo, que faz com que a gente mantenha a chama da fé acesa. Burning. Mas as loucas but não. Not the foolish. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo. Por isso que Jesus as chama de loucas. Elas eram fiéis na igreja. They were faithful in the church. Elas eram tementes they a Deus. Were fearing to the Lord. Só however, que, enquanto elas estavam com a lâmpada acesa, elas não se preocupavam com a manutenção dessas lâmpadas. Então elas se preocupavam com outras coisas. Então quando a pessoa tem uma fé louca, ela se preocupa apenas com o imediatismo, com o que agora. Essa é a realidade. A pessoa, quando não tem uma fé consistente, ela está, obviamente, pensando apenas naquele dia. That day. Ela não esquenta a cabeça com o amanhã, nem depois da manhã, the day after nem tomorrow, com o dia em que ela vai se encontrar com o noivo. Não, ela não se preocupa com isso. A sua cabeça está ocupada com outras coisas desse mundo. From this world. Por isso ela é chamada and that's de louca. Why this is called Jesus foolish. Chama Jesus as calls 5 virgens loucas justamente porque elas não concatenavam bem as suas ideias, não usavam a sua razão, a sua inteligência. Então ele diz que as loucas tomando as suas lâmpadas não levaram azeite consigo, mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas com as suas lâmpadas. Which quer means dizer, mantiveram o combustível ali disponível para manter a sua chama acesa, a sua fé acesa. Então muitas pessoas que nos assistem nesse momento têm tido uma fé dessa natureza, a fé inteligente. Elas encontram dificuldades, tribulações, ódio. Elas encontram perseguições, injustiças. Mas elas sabem que a palavra de Deus vai se cumprir. Is going to be fulfilled in their life. Chova ou faça sol. Whether it rains or the sun comes out. Cedo ou tarde, a palavra vai se cumprir. The word of God will fulfill in this person's e aqueles que obedecem a palavra vão
usufruir os benefícios da palavra. Going to reap the porque essa palavra of the word não pode voltar this vazia. Word cannot return empty. Não volta it doesn't vazia. Return empty. Mas quando however, as pessoas focam a sua fé apenas no imediatismo, now, na solução ali imediata, naquele dia, that day, é óbvio que elas não estão pensando que a palavra do rei king, e senhor the Lord, é permanente, que cedo ou tarde se cumpre, não volta vazio. Então, com certeza, so, sure, elas vão ser prejudicadas, elas vão ser punidas pela própria palavra, a própria palavra de Deus. Word of God itself. Ora, esse é o filme que a gente tem visto we have seen toda a história da humanidade. Sempre foi assim. A palavra de Deus sempre permaneceu, sempre prevaleceu. E aqueles que desprezavam a palavra, a sua veracidade, o seu cumprimento, suas profecias, aqueles que não deram muita atenção, hoje estão colhendo os frutos da desobediência, da rebeldia, estão colhendo os frutos da ignorância, estão colhendo os frutos de se contraporem contra a palavra de Deus. Jesus disse: passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras não passarão. Então, minha amiga e meu amigo, nós temos levado as pessoas uma fé consistente, consciente. A fé na palavra de Deus não é a fé na religião A, B ou C. Não é a fé num filósofo. Não é a fé num pensador. Não, é a fé do Criador. O autor e consumador da fé, que é o Senhor Jesus Cristo. Então, a palavra dele não pode voltar vazia. Não pode voltar vazia. Está escrito isso. Está determinado isso. Então, essa é a minha fé. Essa é a fé que nós temos cultivado há 56 anos. Graças a Deus. Por isso, que continuamos aqui. Mas aqueles que são loucos, não atentam para o cumprimento das profecias, se entregam a toda sorte de fantasias, se entregam a toda sorte de emoções, de sentimentos, pensando que vão resolver os seus problemas de oba-oba. E não é assim. Porque aqueles que andam com a fé meia-boca, a fé mais ou menos, a fé que crê, mas não crê muito, esses acabam se afundando. Foi o caso dessas virgens loucas. Quando o noivo chegou, elas saíram para comprar o azeite, aí fechou-se a porta e elas ficaram do lado de fora. Eram virgens. Eram fiéis na igreja, eram leais a Jesus até pouco tempo, mas deixaram a sua lealdade pelas consciências, os desejos, os sonhos pessoais nos dias atuais. Quer dizer, não deram a mínima atenção para a palavra de Deus e vieram sim, ficaram do lado de fora. Eram virgens, mas eram loucas. Crazy, and because they were foolish, they lost salvation. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Just the sum of every high and every low. Remind me once again just who I am, because I need to know. I can't feel a thing. You say I am strong.
You'll have every failure, God. You'll have every victory. Three reasons you need to revolt. Reason one, revolt is power. When Gideon revolted against the misery that Israel was going through, God said, "Go in this, your strength, and deliver Israel from the hand of Midian." God knew that Gideon's revolt was the strength he needed to deliver his people from the hands of the enemy, and so he chose him. Reason two, revolt demands action. When a person revolts, they are fed up with their situation and are ready to do whatever it takes to change it. God doesn't waste time speaking to people who aren't willing to act, because faith alone without works is dead. Reason three, God also feels revolt. God is a just judge, and God is angry with the wicked every day. God feels revolt every single day when he sees the devil unjustly attacking people. Though we have a rich God, many continue to live in misery. They believe in the healer, but are sick. They have a savior, but their family is lost. God is searching for people who think like him so that he can show himself strong in their lives. So then, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. The Campaign of Israel in the Valley of Decision. For those who refuse to take it anymore. The Ford of Jabbok. Mount Sinai. Mount Carmel, the gates of Haran, and now, the Valley of Decision. Twice a year, bishops and pastors travel to specific locations in the Holy Land to pray. And whoever chooses to step up to the altar by faith travels along with them in spirit. The Valley of Decision is where God gave Gideon the victory over an enemy of more than 100,000 soldiers with only 300 men. This victory came about because of their revolt. When we revolt in anger against an unjust situation, we act as Gideon did, which greatly pleases God. How did God react when Gideon rose in revolt against this situation? And the angel of the Lord appeared to him and said to him, "The Lord is with you, you mighty man of valor." Gideon said to him, "Oh my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us?" Then the Lord turned to him and said, "Go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites." God continued by saying, "Surely I will be with you, and you shall defeat the Midianites as one man." Then Gideon said to the Lord, "If now I have found favor in your sight, then show me a sign that it is you who talk with me. Do not depart from here, I pray, until I come to you and bring out my offerings and set it before you.
This teaches us that our revolt will only be effective when we obey God's voice and sacrifice on His altar. In this month of July, you will have the opportunity to send your prayer request to the Valley of Decision, where Bishop Joshua will declare an end to your problems. To request your envelope of the Campaign of Israel, you can go to a Universal Church personally, or you can call 888-691-2291. To make your request by mail, write to 7075 Southwest Freeway, Houston, Texas, 77074. The Campaign of Israel in the Valley of Decision.